Olá, sejam bem-vindos a esse apartamento na estrada Caetano Monteiro. Essa aqui é a sala do imóvel. Você tem desse lado sala de jantar, com luminária, cozinha padrão americano, com uma bancada, fazendo a conexão aqui com a sala. Muito legal. Sala com ar-condicionado, ventilador de teto. Aqui você tem varanda com vista. Desse lado aqui você consegue ver um pouco da estrada Caetano Monteiro. O apartamento tá muito legal, gente. Tem nada para fazer, tá muito bacana. Vou mostrar aqui para vocês. Tem o primeiro quarto, que é esse aqui. Você também tem ar-condicionado. Tem um espaço legal. A vista é a mesma vista da sala, tá? Em frente a ele você tem banheiro social, pia em mármore, armário abaixo da pia, sanitário, o box é blindex, o sistema de aquecimento da água do apartamento todo é a gás. Desse lado fica a suíte. Suíte toda planejada, armáriozão grande, olha que legal. Bem bacana. Você tem ainda uma prateleira em cima da cama, mais essa lateral aqui de armário. Em frente o proprietário colocou a TV e tem uma área split também. Aqui a vista. O banheiro da suíte é praticamente igual ao banheiro social. E armário embaixo da pia, boxer index, chuveiro a gás, sanitário com caixinha acoplada, ducha higiênica. Vamos sair aqui, conhecer a cozinha. Aí você tem aqui a porta de entrada social, aqui a cozinha. Olha que legal. Armário bacana, pia, armário embaixo da pia. Desse lado aqui você também tem um armário planejado. Atrás dessa porta é a área de serviço. Tem tanque, tem entrada para máquina de lavar. Você pode conferir nas fotos. Para maiores informações, basta você clicar aqui embaixo e agendar uma visita com um dos nossos corretores Quinto Andar. Eu fico por aqui. Tchau, tchau.